সাজিয়েছে দেখো অরিজিনাল গাছ দিয়ে। Serra Negra. Pessoal, chegamos em Serra Negra, no centro. Príncipe é isso, vai passar aqui atrás da gente, ó. Estacionamento dele é aqui, ó. Nessa calçada. Vocês compram o ingresso nessa cabine, tá bom? Teleférico. Vou pegar essa calçada daqui, ó. Vou andar, vou andar, vou andar. Na hora de começar a fazer a curvinha, vocês já vão ver o teleférico andando, tá? Ponto de encontro, 15 para 5, lá no teleférico. Não é aqui, gente. É lá no teleférico, tá bom? Agora eu vou levar vocês até a ponta. রাত্রে এগুলো আরো সুন্দর লাগতো, কারণ লাইটগুলো জ্বলে যেত, নয়?